siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperado y tú, tú. Oportunidade quando a gente está apresentando essa palestra aqui, esse tema placebo e nocebo, apesar de eu ter iniciado a minha vida acadêmica como farmacologista, até alguns anos atrás, talvez uns 10 anos atrás, placebo para mim era aquela coisa chata, aquele desmancha prazer que atrapalha na busca do verdadeiro medicamento. Até que eu tive a oportunidade e num congresso em San Diego, na Califórnia, um congresso de neurociências, acidentalmente assisti a uma palestra sobre placebo, e aí eu mudei profundamente a minha visão de placebo, vi que é uma coisa muito, é um tema não da farmacologia, mas principalmente da fisiologia, e que é um aspecto muito importante da vida médica. E é exatamente por isso que eu me sinto muito feliz em poder apresentar esse tema, porque ele é um tema que passa ao lado, comumente da formação do médico. Ele não é apresentado na sua devida grandeza, na sua devida magnitude, nos currículos médicos e na formação do médico, como a gente vê comumente. Então, queria agradecer e apresentar quais são os objetivos dessa nossa palestra, é informar sobre o fenômeno placebo e nocebo, conceituando-os, mostrar o fenômeno placebo como um acontecimento fisiológico, fisiopatológico, explicável pelas ciências fisiológicas e médicas, abordar o fenômeno placebo ou nocebo no seu sentido amplo, atual, bem como as influências que o modulam, para evidenciar a importância desse fenômeno e informar sobre o próprio médico como placebo nocebo, e essa é a razão da minha palestra aqui, informar sobre o próprio médico como placebo nocebo, para mostrar a grande e quase intrínseca importância e nobreza da atividade do médico como terapeuta, bem como a imensa responsabilidade inerente a essa atividade. Placebo. Então, o que é placebo? Conceito de placebo. Origem etimológica. Placebo é o futuro do presente do indicativo do verbo placere, da segunda conjugação latina, que significa agredir, ferir. Então, placebo tradução seria, placebo seria agradarei. Desculpa, agradar, não sei da que é ferir. Agradar, agradarei, é a tradução, né? Então, conceito. É um agente promotor de efeito terapêutico benéfico, sem uma aparente razão, exceto os mecanismos fisiológicos promovidos pela expectativa e ou pela sugestão, simpatia e crença no poder curativo deste agente. Então, o placebo pode ser um medicamento, um fármaco, a pessoa, a coisa ou a manobra. No final, eu vou abordar a pessoa do médico como placebo. E nocebo. Nocebo, a origem etimológica é muito parecida. É o futuro do presente do indicativo do verbo nocere, que aqui sim significa ferir, molestar, desagradar. Então seria prejudicarei, molestarei, desagradarei. O conceito é idêntico ao de placebo, só que o nocebo é um efeito ruim, é um efeito desfavorável, enquanto que o placebo é um efeito bom, é um efeito favorável. É um efeito que seria terapêutico positivo, o placebo é efeito terapêutico negativo. E aqui é muito importante, placebo não é o erro médico propriamente dito. Muita gente confunde nocebo, caso ferirei, com erro médico. Não é o erro médico. E aqui, como erro médico aqui, eu conceituo o uso técnica e objetivamente incorreto de recursos terapêuticos. Apesar de não ser o erro médico, mas o erro médico geralmente produz o nocebo como um agravante adicional. O placebo na história médica. O placebo tem uma longa história médica e ele está presente desde os mais antigos primórdios da medicina e nestes provavelmente de maneira preponderante. Por quê? Isso porque, concernente a curas e satisfação com o tratamento médico, nos primórdios da medicina,
eram parte dos recursos técnicos objetivos eficazes e os recursos subjetivos, por outro lado, dependentes dos processos psicológicos internos, já eram existentes, com abundância, características e potencialidades semelhantes às atuais. Portanto, quer dizer, enquanto não existiam recursos técnicos, existiam os recursos do próprio corpo, que a primeira médica a reconhecer isso aí com muita grandeza e evidência foi Hipócrates. O conceito de placebo anterior ao atual. Inicialmente, o placebo era uma pílula, eletuário ou xarope farmacêutico com gosto agradável, com ação farmacodinâmica conhecida, inócua, para pelo menos confortar o paciente. E o placebo era um engano aceitado dentro da filosofia terapêutica médica, muito bem expressa no aforismo de Ambroise Paré, que dizia: guérir quelquefois, soulager souvent, consoler toujours. Era o lema da medicina. Curar ocasionalmente, aliviar com frequência, consolar sempre. Então o médico tinha a obrigação sempre de pelo menos consolar o paciente. E aí vinha o placebo. Então, visões e aspectos da terapêutica conotação do conceito atual já existia, já vem existindo há várias décadas, até há vários séculos. E a pessoa, a primeira pessoa a discernir com muita clareza o efeito placebo, apesar de não ter colocado como efeito placebo, mas foi John Wayne Garth, em 1799, que fez a primeira demonstração do efeito placebo. Testou com muito sucesso um substituto supostamente ineficaz, hastes de madeira, de um tratamento baseado no magnetismo, os Perkins Spectors. Assim, Ray Garth demonstrou quanto a imaginação pode influenciar uma doença. Perkins Spectors era hastes de metal que podiam ser influenciadas pelo magnetismo, que arrancava a doença do paciente, ele arrancou com haste de madeira que não tem nenhum poder de magnetismo tão bem quanto o de metal. Bom, então, continuando com um breve histórico, a história do placebo, então, a partir do século XX, começaram a se desenvolver os estudos que têm levado ao conhecimento atual sobre placebo, nocebo, efeito placebo e efeito nocebo. O grande campeão disso aqui foi Henri Bichat, que na Segunda Guerra Mundial observa em pacientes a relatividade da repercussão dolorosa de muitos ferimentos, inclusive aqueles muito graves. Henri Bichat notou que às vezes vinha do campo de batalha o paciente com ferimentos gravíssimos, ameaçando a vida, e ele não sentia dor, não referia dor, e se apavorava quando tinha que tomar uma injeção intramuscular. Então ele foi o primeiro que viu que tinha alguma coisa, né, importante e estranha nisso aí. Né? Então, voltando um pouco a Henri Bichat, ele, em 1955, Henri Bichat publicou o artigo The Powerful Placebo. Ele foi o primeiro a usar o termo efeito placebo e a compará-lo e contrastá-lo com o efeito real da droga, real aqui entre aspas. Né? Bichat é considerado o introdutor da ciência do placebo como fenômeno científico. Bichat sugeriu que o efeito placebo ocorre em proporções altas de pacientes, aproximadamente 35%. Hoje em dia existe muita pesquisa científica com efeito placebo, com efeito nocebo, menos com efeito nocebo do que com efeito placebo, por causa das implicações éticas. E o estudo de placebo só é limitado pelas implicações éticas. Mas existe muito, muito estudo mesmo. Tem grupos muito inteiros dedicando só ao estudo do efeito placebo. Bom, continuando com um breve histórico, na década de 1950, a variabilidade do efeito placebo entre os indivíduos levou a um grande interesse científico em se elucidar o tipo de personalidade predisposta ao efeito placebo. Achados daquela época não puderam ser reproduzidos e estão quase permanentemente, e essa questão permanece não elucidada, embora tenha se avançado muito no sentido de entender qual pessoa está mais predisposta ao efeito placebo ou ao efeito nocebo. E por incrível que pareça, o que se avançou agora são características bioquímicas da pessoa que sugere se ela é mais, predisposta ou não. A partir de... A partir de 1960, o efeito placebo passa a ter larga aceitação e reconhecimento, e ensaios com controle para efeito placebo passam a ser exigidos para aprovação de novos medicamentos. Em 1961, Walter Kennedy introduz o termo nocebo
com a sua significação similar atual. Efeito nocivo de uma substância neutra. O efeito nocivo de um procedimento neutro. O efeito nocivo de uma pessoa que aparentemente deveria ser neutra. Né? Tudo, porque o efeito hoje em dia se aplica mais ao nocivo para ser mais a procedimentos do que propriamente a fármacos, aquela pílulazinha que é a pílula de goma ou de tal. A partir de 2000, as revisões sistemáticas e críticas de ensaios clínicos têm concluído. O efeito placebo ocorre de maneira clinicamente importante e cientificamente demonstrável, mas apenas em alguns tipos de patologias, como a dor e afecções com importante cota de subjetividade e componente psicológico. Bom, placebo na medicina atual, o fenômeno placebo foi inicialmente visto como um fato negativo, um atrapalhador na procura do verdadeiro remédio. Algo que ocorre em pessoas sugestionáveis com mente fraca. Hoje em dia, algo que se correlaciona com as características genéticas e de mecanismos fisiológicos da pessoa e não com características de personalidades que possam ser consideradas negativas. E nem todas as doenças são influenciáveis pelo efeito placebo, são diretamente influenciáveis pelo efeito placebo. Com aquelas que são diretamente e muito influenciáveis, a dor, a úlcera gástrica, os processos inflamatórios, a ansiedade, a doença de Parkinson, náusea, depressão, alterações do sistema nervoso autônomo, alterações imunológicas, alterações cognitivas. As alterações patológicas e condições semelhantes, geralmente muito susceptíveis ao fenômeno placebo, são alterações mórbidas onde há um grande componente psicológico ou psicossomático, uma grande participação de elaboração pelo sistema nervoso central, da informação somatossensorial ou proprioceptiva e há recursos endógenos para potente modulação do fenômeno. Isso aqui é a chave para você entender o mecanismo placebo e nocebo. Eu vou falar mais sobre isso quando voltar a falar do mecanismo placebo e nocebo. Há outras alterações patológicas que são muito pouco susceptíveis ao efeito placebo. Câncer, por exemplo. O caso da dor, da doença de Parkinson e do câncer. O câncer não é diretamente sensível ao efeito placebo, mas é indiretamente através da melhora do estado do espírito, do moral e da possível depressão associada ao estado mórbido ou do grau de insatisfação do paciente com o eventual tratamento. O efeito placebo pode melhorar muito o moral do paciente, pode melhorar muito a depressão do paciente que se encontra naquela situação, apesar de não poder afetar diretamente o câncer. A onipresença dos efeitos do tipo placebo sugere a sua grande importância e que podem ser aproveitados na prática clínica para efeitos pacientes. Hoje em dia há muitos tratados tratando só disso, aproveitar o efeito placebo para o tratamento do paciente. Tem também tratados escritos só sobre o efeito placebo, como evitar o médico prejudicar a situação do paciente. O placebo e terapêutica farmacológica. O efeito placebo tem suas múltiplas importâncias para a terapêutica farmacológica e seus desenvolvimentos científico e industrial, quais sejam para a certificação de um medicamento, a comparação de sua eficácia quando o efeito placebo é frequentemente necessária. O uso de mercado de um remédio tende a reforçar seu efeito placebo à medida que esse remédio tem sucesso. A eficácia do conjunto de terapêuticas farmacológicas tende a aumentar o efeito placebo das drogas. A pesquisa da eficácia de um fármaco em relação ao efeito placebo nos estudos clínicos pré-certificação encarece muito o preço dos medicamentos. Bom, a importância não claramente reconhecida do placebo em terapêuticas alternativas clássicas de algumas patologias. Bom, terapêuticas que se beneficiam muito do efeito placebo: acupuntura, homeopatia, aromaterapia, florais de Bach e algumas terapêuticas puramente religiosas. Acupuntura, a gente acredita hoje que ela tem um efeito independente do placebo, mas seu efeito é muito dependente do placebo, é um componente independente. A homeopatia usa diluições muito grandes a ponto de lançar dúvidas sobre a ocorrência de um efeito farmacológico e não do tipo placebo. Para demonstrar a possibilidade de efeitos farmacológicos reais aqui entre aspas, né, com grandes diluições do princípio ativo, recorre-se à teoria da memória da água.
A memória da água refere-se à suposta capacidade da água de reter propriedades de substâncias que nela estiverem diluídas, mas que nela não mais se encontram, ou que estão tão diluídas que é como se nela já não estivessem. A memória da água, sim. A teoria da memória da água foi publicada pelo imunologista Jacques Benveniste na revista científica de alto prestígio, a Nature, em 1988, nesse trabalho aqui, que se referia à degranulação de basófilos humanos por solução muito diluída do anticorpo anti-IgE. Este suposto efeito seria obtido por transferência de energia das substâncias pela água. Quer dizer, a substância ativa transferiria substância água e ficaria mesmo quando a substância já não estivesse mais ou tão diluída que não pudesse dar o efeito. É isso? Este suposto efeito, a pesquisa publicada na Nature foi feita utilizando soluções diluídas dos anticorpos IgE e verificando se assim teria o mesmo efeito de uma solução não diluída dos mesmos anticorpos sobre os basófilos. Tais resultados foram depois contestados pelos editores da revista Nature devido à falta de reprodutibilidade. Sobre a memória da água, é uma coisa que ainda hoje é frequentemente lançada, mencionada, como se fosse uma coisa verdadeira. Nós mesmo aqui na Academia Cearense de Medicina já tivemos médicos referindo a memória da água como se fosse uma coisa real. Há vários estudos tentando provar a memória da água. Eu citei apenas o mais importante, o mais relevante, que foi publicado na revista de altíssimo prestígio e de altíssimo rigor científico, que é a Nature. Mas há vários estudos, todos eles têm se desmoralizado quando se faz um ensaio clínico com um teste duplo cego. De forma que a conclusão científica séria é essa. Não existe a memória científica da água. Bom, algumas características do efeito placebo e suas implicações éticas. O efeito placebo é considerado de qualidade inferior por ter uma grande fugacidade. E também se considera que eticamente você apresentar, ministrar apenas o efeito placebo, porque ele teria inferioridade de eficácia. Sobre a sua eficácia, sobre a sua fugacidade, há registro da literatura em que esse efeito não é fugaz. Eu, por exemplo, tenho um efeito que eu me pergunto se foi um efeito placebo e eu sei que não foi fugaz. Os casos, por exemplo, de enurese noturna. Eu sei várias pessoas com idade entre 7 e 20 anos que se curaram da enurese noturna tomando homeopatia. E essas pessoas não tiveram recaída depois de terem sido curadas do seu problema. Então, como a homeopatia usa concentrações diluidíssimas, e aqui nós estamos lançando uma dúvida sobre a memória da água, então eu acho que pode categorizar esses casos como sendo efeito placebo. Bom, e sobre a fugacidade, eu vou trazer um caso aqui científico registrado, que é o de Mike Poletti. Mike Poletti foi um paciente dos Estados Unidos. E ele, com a idade adulta relativamente jovem, não estou me lembrando a idade exata, mas aí por volta dos seus 40 anos, ele começou a ter a doença de Parkinson, e essa doença de Parkinson rapidamente evoluiu, de tal maneira que depois de poucos anos ele estava totalmente incapacitado. Então, se vendo um adulto jovem incapacitado, entrou quase que em desespero e pediu à médica dele que encontrasse alguma terapêutica, nem que fosse das experimentais, que ele ia servir de cobaia, se submeter a servir de cobaia. Bom, então a médica dele conseguiu incluí-lo no estudo, e esse estudo consistia em, era um laboratório farmacêutico que queria lançar um tratamento, só que o tratamento supostamente muito eficaz implicava na cirurgia para depositar a substância, se eu não me engano, nos ventrículos cerebrais. Ele então se apresentou, ele foi incluído no estudo, participou do estudo, obviamente que ele não sabia se tinha sido placebo ou nocebo, porque no estudo uma metade dos pacientes foram placebo e a metade nocebo. Ele se apresentou, foi submetido à cirurgia, e ele começou a ter rapidamente uma melhora, e depois de poucos meses estava totalmente curado da sua doença de Parkinson. Então a médica dele ficou certa que ele tinha sido tratamento e não placebo.
ele também ficou certo que teria sido tratamento e não placebo. O estudo parece que era para durar de um ano e meio, por alguma razão se prolongou para 2 anos e meio, e quando foi 2 anos e meio se abriu os códigos para saber o que era placebo e o que era experimental. Qual não foi a surpresa da médica dele quando soube que ele tinha sido placebo? Ele tinha apenas recebido a cirurgia, mas não a deposição da droga que iria supostamente tratar. Então a médica ficou num dilema de consciência muito grande, se dizia para ele ou não, porque tinha medo que dizendo para ele o efeito placebo desaparecesse. Finalmente ela se decidiu a contar para ele, contou, e ela conta, a médica, ele fez o seguinte raciocínio: mas eu já estou curado. Né? E assim curado ficou. É isso? Então, quando o trabalho científico foi escrito, 2 anos depois, ele ainda estava perfeitamente curado, sem nenhuma regressão para a doença de Parkinson. Então, o nocebo na medicina atual. O efeito nocebo, reconhecido oficialmente em 1961, com o trabalho de Walter Kennedy. Efeito nocivo de uma substância neutra. E uma substância neutra pode também ter efeito. E não só uma substância neutra, uma pessoa neutra, um procedimento neutro. E tem muito efeito nocebo, como eu mostrei daqui a pouco. Geralmente são as terapêuticas erradas. A terapêutica errada, além de ser uma oportunidade perdida, e uma terapêutica correta, ela deixa um rastro de descrença que dá o efeito nocebo. Dificulta as terapêuticas corretas futuras produzir efeito, se essa patologia pode ser influenciada pelo efeito placebo ou nocebo. Bom, o nocebo, de uma maneira... Tem que apresentar, usar isso aqui. De uma maneira geral, acredita-se que o efeito nocebo ocorra também com grande frequência e com mecanismos similares ao do placebo, modulados para o efeito oposto. Quer dizer, os mesmos efeitos que dão, os mesmos mecanismos fisiológicos que dão o fenômeno placebo, dão também o efeito nocebo, quando eles são modulados na direção oposta. E é uma modulação que pode ser feita numa direção ou na outra. Contudo, há diferenças. O efeito nocebo é mais fácil de ser induzido que o efeito placebo. E, por exemplo, não necessita de nenhum condicionamento prévio. Basta, às vezes, a palavra do médico dizer esse tratamento não funciona. E ele já, se ele foi influenciado pelo efeito placebo, ele desaparece. Né? Depois eu vou falar sobre efeitos em que se administra um analgésico potentíssimo, reconhecido na clínica como muito potente, se dá uma estimulação dolorosa por meios que o paciente não pode ver o estímulo, por exemplo, com laser, e se o médico diz que não está injetando nenhum analgésico, ou diz que aquele analgésico não tem efeito, o efeito analgésico desaparece totalmente. É inacreditável o poder do médico nisso aí, ou o poder do nocebo em relação a isso aí, em relação a destruir efeitos. O efeito placebo pode mais facilmente ter eficácia de 100%. Quer dizer, ele pode mais facilmente destruir totalmente o efeito do que o placebo construir totalmente o efeito. O efeito nocebo, ele é mais poderoso do que o efeito placebo. Assim, acredita-se que ele, por exemplo, pode bloquear totalmente o efeito supressor da dor de um potente analgésico. Assim, acredita-se que ele, em certas circunstâncias, pode ser mais eficaz do que o efeito placebo. Ou seja, na palavra mais vulgar, ele é mais poderoso do que o efeito placebo. O mecanismo fisiológico do efeito placebo. Aqui é muito importante entender esse mecanismo para você entender onde é que pode haver ou não pode haver o efeito placebo. Né? São mecanismos fisiológicos que eu vou falar rapidamente. Inclusive, eu coloquei algumas transparências que eu vou pular, porque eu não vou entrar no detalhe do mecanismo, mas vou dar, vamos dizer assim, a filosofia do mecanismo, a ideia do mecanismo. Certo? Vamos começar por aqui. O efeito placebo e nocebo usam recursos que são mecanismos fisiológicos, já estão no organismo, poderosos e moduladores de alto nível das funções corporais para ajustá-las finamente às necessidades homeostáticas e de sobrevivência em diferentes momentos. Eu vou tentar explicar isso aqui com um exemplo clássico. Nós, todos nós,
a grande riqueza da fisiologia, a grande maravilha de engenharia do nosso corpo é a capacidade de controles. E a grande maravilha do sistema nervoso é a capacidade de controle. Nosso sistema nervoso, ele controla desde as funções mais triviais do dia a dia, quando nós estamos dormindo, em que a gente praticamente está atento à própria percepção, às nossas funções internas, até aquelas situações em que nós precisamos tomar uma atitude urgentemente para sobreviver. Então ele vai adaptando para isso aí. Para isso ele tem controles, que são redundantes, mas que são hierárquicos, e um controle superior pode varrer os inferiores para implantar a sua modulação do fenômeno, a sua percepção do fenômeno, para ajustar a necessidade. Por exemplo, dá um exemplo aqui, você está com aqui uma dor no pé, né, teve um ferimento, seu pé está doendo, você está com muito cuidado, não quer que nada chegue perto do seu pé, você toca no pé e aquele toque ali é dor, em vez de ser uma sensação meramente tátil, ela é uma sensação dolorosa, você está aqui com muito cuidado e tal. Né? Vamos pegar aqui o caso do João Martins, que tem fazenda, está sentado no alpendre ali da fazenda dele, na calçada da casa da fazenda dele, não é isso? De repente, vem um touro para agredir o João Martins, não é isso? João Martins sabe que aquele ali é um touro muito bravo, não é isso? E não sabe o que fazer, olha para a porta de entrada da sua casa, está fechada, alguém passou e fechou, só tem um pé de mandacaru na frente dele. O que é que ele faz? Ele com medo do touro, ele sopra o pé de mandacaru. Desapareceu totalmente a dor do pé, desapareceu a dor do espinho de mandacaru. Quando o touro foi embora, ele vai ver que ele está pregado lá nos espinhos de mandacaru e alguém vai ter que chamar o bombeiro para tirá-lo de lá. E ele não vai conseguir sair de lá. Então, o nosso organismo é isso aí. Nós temos controles, diferente nível. E a parte mais fina do nosso organismo é finalmente o controle do sistema nervoso central. Porque, isso aqui é uma hipótese minha, o sistema nervoso central não foi feito para pensar. O sistema nervoso central foi feito para movimentar. É nisso que ele é fantástico. É nisso que ele é fantástico. Tanto, e para mim, o que reforça essa ideia é que as pessoas não gostam de pensar. Pensar é uma coisa dolorosa. Mas nós movimentamos com uma maestria incrível, mesmo no dia a dia, sem precisar de pensar, sem ter nenhuma dor. Sim, uma coisa natural. Bom, então, o placebo e o nocebo usam esses mecanismos. Então, quando o nosso organismo, o nosso sistema nervoso central, como sendo uma estrutura feita para movimentar, ela antecipa a situação e já prepara todo o organismo para aquilo ali. Certo? Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui um pouquinho diferente. Quando um corredor vai correr, vai para a sua corrida, ele está aqui, ali na posição de esperar o tiro, que ele vai começar a correr. O coração dele, nos momentos imediatamente antes do tiro, o coração dele já começa a bater com mais força para se esvaziar mais, para ter uma ejeção maior, para ficar menor, porque o coração, pela lei de Laplace, em regime de raios menores, ele funciona com mais eficiência. Então ele já se prepara, o coração já se prepara para estar mais eficiente. Você tem, por exemplo, um paciente com Parkinson, vamos dar outro exemplo de coisa, né? Um paciente com Parkinson está aqui, a sala está fechada e a chave aqui está em cima da mesa. Ele tem grande dificuldade de se levantar, de pegar a chave e de submeter a chave fechadura na porta para abrir a porta. Mas se houver um incêndio no prédio, ele com perfeição, como fosse uma pessoa absolutamente normal, ele se levanta, ele pega a chave, mete a chave na fechadura sem nenhum erro, abre a porta e sai. Você não distingue. Nessa situação, não distingue uma pessoa normal de um parkinsoniano. Pelo menos essa é a informação que eu tenho. Né? Então, eu mostro então os níveis de controle. Tá certo? E é por isso, professor João Martins, que a fisiologia, a do controle, é o último capítulo das ciências fisiológicas e não a bioquímica. A bioquímica é o primeiro. Bom, então, o efeito placebo e nocebo usam recursos que são mecanismos fisiológicos poderosos, rodoviários e assunções, para ajustar os finamente às necessidades homeostáticas e de sobrevivência em diferentes momentos. 8 minutos. Hein? 8 minutos. Os ajustes geralmente se processam através de mecanismos de reforço. Um exemplo são os mecanismos para a geração do efeito placebo inibidor, efeito placebo modificador da sensação dolorosa. Os mecanismos moduladores, inibitórios ou amplificadores da dor recorrem vários níveis do sistema nervoso central do córtex cerebral e até da medula espinhal. Todos estes mecanismos são envolvidos na promoção do efeito placebo. O mecanismo placebo recruta estes mecanismos como uma onda que percorre o sistema nervoso central
do nível mais centrais para o nível mais periférico. Assim, é importante observar que o efeito placebo não é uma mera interpretação da sensação a nível cortical. Isso é muito importante. É um fenômeno que envolve todo o sistema nervoso central, o que mostra o quanto ele é importante e fundamental para a sobrevivência. Os mecanismos moduladores, né, que dão efeito placebo e nocebo são mecanismos espigais, controle difuso da sensação dolorosa, controle da sensação dolorosa pelo sistema, pelo centro nervoso superior. Os mecanismos relacionados à teoria do... Os mecanismos espinhais são mecanismos relacionados à teoria de controle de barreira ou teoria da comporta. Teoria da comporta, ela reza que a ativação seletiva dos neurônios aferentes não receptivos à beta recruta neurônios internociais na substância gelatinosa da região posterior da medula espinhal, diminuindo a percepção da dor e produzindo anestesia localizada. A modulação deste mecanismo pode ser usada também para aumentar a sensação dolorosa, pois ele pode ser inibido por neurônios com projeções nociceptivas secundárias, promovendo hiperalgesia ou recrutando neurônio não nociceptivo alfa, beta, para funcionar como nociceptivo, transformando estímulos não dolorosos em dolorosos. Então, isso aqui é uma visão muito esquemática desses mecanismos. São os três tipos. Esse mecanismo aqui são os mecanismos espinhais. Aqui eu tenho o neurônio alfa-beta, que ele é não nociceptível das informações de tato, etc. E aqui nós temos o neurônio alfa-delta do mielinizado e o senomielinizado, que traz a nocicepção, a sensação dolorosa. Quando esse neurônio aqui funciona, os neurônios internociais inibem isso aqui, de tal maneira que eu possa ter clareza da sensação que não é nociceptiva. Quando eu estou com inflamação alguma coisa, então esse mecanismo aqui é inibido e a nocicepção passa a entrar mais facilmente e passa a produzir hiperalgesia, ela passa facilmente, né? E em situações em que o organismo precisa se proteger muito, os neurônios internociais modificam essa informação para ela de tátil, por exemplo, se transformar em nociceptiva. Então, uma informação que não era dolorosa passa a ser informação dolorosa. É o que se chama de alodinia. Só que nós temos o 2, que é o controle difuso das sensações dolorosas, tá certo? Que é quando o estímulo doloroso sobe, ele no bulbo ele manda projeções para fazer uma inibição geral da percepção dolorosa em todo o resto do organismo. E finalmente nós temos o controle das sensações dolorosas pelos centros superiores. O controle difuso das sensações dolorosas foi proposto por Levarsky, colaborador de 1965. É o DINI. O estímulo nociceptivo envia informações nociceptivas para centros superiores, mas, adicionalmente, envia estímulos aferentes para locais do bulbo, substância cinzenta periadoctal, PAG, e núcleo magro da RAF, que recrutam vias inibitórias em muitos níveis da medula espinhal. Esse modelo se baseia em observações de que uma estimulação nociceptiva local promove um efeito anestésico geral. Bom, aí, em outras palavras, puderam dizer que o grau de sensação dolorosa é constantemente modulado, estabelecendo-se a cada momento, em relação a essa sensação, uma predisposição para maior ou menor para analgesia através do controle difuso das sensações dolorosas. A analgesia do efeito placebo pode recrutar poderosamente este mecanismo, produzindo analgesia, o efeito nocebo, bloqueando, produzindo hiperalgesia e alodinia. O estudo de imagens relacionadas à atividade, agora controle da sensação dolorosa pelo sistema nervoso superior. Estudo de imagens relacionadas à atividade cerebral mostram que na experiência dolorosa estão envolvidas áreas do sistema nervoso central, como a córtex somatossensorial primária e secundária, relacionada principalmente com a intensidade da dor, e as áreas do córtex e do giro do cíngulo e o córtex insular para a percepção das conotações afetivas da dor. Né? Situações fisiológicas relacionadas com a elaboração da sensação dolorosa pela atividade cortical, como expectativa, condicionamento ou distração, podem modificar profundamente a percepção dolorosa. Que eu vou pular? Esse. O efeito placebo e nocebo usam mecanismos fisiológicos,
em consequência, podem ser bloqueados por bloqueadores desse mecanismo, efeito placebo. Você pode ser bloqueado farmacologicamente, totalmente. E o que mostra que realmente é uma coisa fisiológica. Né? E, exemplo, a naloxona, um antagonista de receptores opioides, bloqueia o efeito placebo, nos muitos casos em que este envolve rotas opioides. Se é, por exemplo, dopaminérgica, né? Dopamina, nas rotas dopaminérgicas, assim por diante. Se você souber a rota, você bloqueia o efeito placebo não ser. Bom, reforço social, eu vou correr nisso aqui. Há agravamento do efeito tóxico letal de substâncias que incluem sinais comportamentais na progressão da intoxicação em mamíferos quando os animais estão agrupados. Isso aqui é para mostrar a vocês que é uma coisa bem fisiológica, ela ocorre também nos animais, ocorre em camundongo. Eu vou dar agora o caso de nocebo em camundongo. Tá? Essa afirmação é comprovada, então, relendo isso aqui que eu li muito rápido, né? Há agravamento do efeito tóxico letal de substâncias que incluem sinais comportamentais na progressão da intoxicação em mamíferos quando os animais estão agrupados. É isso? Essa afirmação é comprovada pela experiência, como, por exemplo, a determinação da DL50 da estrequinina, que mata por convulsões nasais. Essa aula aqui, eu dei muito essa aula prática no curso de medicina, quando a gente podia dar aula em animais. Não sei se alguém queria, o Manassés dava essa aula, depois o Manassés viajou e eu fiquei dando essa aula prática. Não sei se alguém aqui assistiu, né? 2 minutos. Em camundongo, tá, 35, né? 35 mais 2 minutos. Ah, já foram 35 mais 2? Em camundongos agrupados, a DL50 é bem menor do que a DL50 de camundongos isolados. Por esta experiência, vemos que os camundongos agrupados passam a morrer com a dose bem menor devido ao contágio experimental. Isso aqui é o seguinte, quando você dá estequinina, os animais começam a ter vibrinças vibrando e tremores, daqui a pouco tem convulsões. Se eles estiverem agrupados, um vê o outro e começa a se influenciar e a dose que mata é bem menor. É muito mais fácil você matar desagrupadamente do que isoladamente. Mostrando que o efeito nocebo. Um vê o outro e aquilo ali influencia e agrava o sintoma. Bom, eu vou pular também isso aqui. Isso aqui é o caso do cavalo Hans. É o caso de um cavalo na Alemanha. O cara tinha um cavalo que sabia contar, sabia somar, multiplicar, sabia até somar frações. E o pessoal ficou assim, muito admirado, porque realmente o cavalo sempre acertava. E quando foi, se dizia, por que esse cavalo aceitava, se descobriu que aqui o cavalo lia na expressão facial de quem estava colocando na conta a resposta certa. É isso? Hans, Kruger, cavalo Hans, Kruger, é de ordem. Hein? Kruger Hans, pois é. É. Do alemão Wilhelm von Oster. Né? Então, isso mostra que você. Tanto os animais quanto as pessoas leem muito as expressões faciais. Às vezes você pode estar dando informação totalmente diferente da palavra que é a sua informação facial, que é muito importante ter feito para ser no seu. Bom, isso aqui eu vou pular. Já não quer, né? Bom, isso aqui é só para dizer que, vou ler só esse cara. O fato de uma pessoa saber que outros de sua comunidade acreditam na eficácia de um efeito terapêutico já predispõe muito a receber esse efeito terapêutico. Se ele é realizado pelo efeito placebo. Quando você sabe que a sua comunidade acredita numa coisa, você passa também conscientemente a acreditar. E o efeito nocebo se verifica se for do tipo nocebo, ou placebo se verifica se for do tipo placebo. Aqui só uma coisa que eu não coloquei na palestra, mas o efeito placebo ocorre mesmo quando você sabe que você está tomando um placebo. Existe experiência para demonstrar isso aí, né? Bom, agora a parte mais importante é a do médico, né? Bom, poder especial do médico para reforçar ou bloquear o efeito placebo nocebo. O médico, para aquelas entidades móveis ou situações que podem receber influência do efeito placebo, se beneficiando, ou nocebo se agravando, tem uma grande probabilidade de se tornar natural e intrinsecamente, ele mesmo, o próprio placebo ou nocebo, dependendo de sua conduta para com o paciente. O médico é placebo. Isso é o que se constata hoje em dia. O médico é placebo. Ou o médico é nocebo, dependendo de sua conduta. Em outras palavras, ou o médico é remédio, ou ele é veneno. Uma das duas. Né? É pouco provável que o médico, sem um esforço para tal, consiga ter uma conduta absolutamente neutra e consiga ser nem placebo, nem nocebo. Né? Esse é um aspecto que diferencia muito a profissão dos prestadores de serviços de saúde, principalmente os médicos, de outros profissionais. Quando o engenheiro realiza e entrega um projeto correto de uma ponte, daí em diante,
a execução do projeto e a performance da ponte já não dependem mais dele. Mas no caso do médico, quando ele atende o paciente e prescreve, ele é também frequentemente o remédio ou parte dele, o tratamento ou parte dele, efeito placebo. Aplicando o caso ao engenheiro, é como se o engenheiro passasse a ser parte da própria ponte que ele projetou. Não ocorre no engenheiro, mas ocorre no caso do médico. Alternativamente, o médico pode estar com a sua conduta anulando o efeito terapêutico e sua prescrição pelo efeito nocebo. Esse poder dignifica profundamente a profissão médica. Por outro lado, ele coloca uma responsabilidade imensa sobre os ombros do médico. Então, o médico tem uma importância muito maior do que ele imagina. Essa é a minha constatação, né? As palavras do médico, de validação, confiança, é um dado recurso terapêutico, podem aumentar muito... ...de 2018. CNPq, antigamente, nas áreas, eu sou lá do Comitê Assessor do CNPq, uma vez por ano, eu vou a Brasília para julgar pedido do Brasil inteiro, e a gente recomendava ao CNPq em torno aí de 200, 300 bolsas de pós-doutorado no exterior, em bons laboratórios, para a área de bioquímica, biofísica, fisiologia, farmacologia e neurociência. O CNPq dava, uns 4 ou 5 anos atrás, em torno de umas 100 bolsas por ano. Em 2018, tem dois julgamentos por ano. No julgamento, o CNPq deu uma única bolsa, que foi para a bioquímica. E no segundo julgamento, deu mais 6 bolsas. Ou seja, o total de bolsas no exterior caiu por ano de aproximadamente umas 100, uns 4 ou 5 anos atrás, para 7 no ano passado, de 2018. Isso reflete. Tem um edital, chama-se Edital Universal, que o Brasil inteiro pode concorrer. Se um pesquisador pede dinheiro para sua pesquisa, entra com seu projeto, em 2017 não houve edital, raramente, quase nunca deixava de ouvir, em 2017 deixou de haver, aliás, em 2016, em 2017 houve, em 2018 houve, em 2019 não vai haver. E todo o dinheiro está sendo dado, para um projeto, o dinheiro era para ser colocado até um ano depois, geralmente está sendo colocado na conta do pesquisador de 6 a 1 ano depois que o dinheiro é conseguido. Inclusive, o CNPq está devendo muito dinheiro ao pesquisador que não tem dinheiro para pagar. E esse ano, a verba do CNPq foi colocada em R$300 mil. E por isso não vai haver o edital universal. Para quem sabe, hein? Um minuto, por favor. O Janés, pode falar. Eu tenho 10 segundos. Voltando ao médico, né? Sim. Existe algum estudo mostrando alguma diferença de efeito placebo e nocebo na dependência do gênero? Não gosto dessa palavra, do sexo. Não, que eu saiba, não. Não. Como é uma coisa psicológica, deve haver, né? Talvez até mais do que nas coisas aqui, como que se falou aqui. Mas eu não sei de estudos relacionados a isso. Até porque isso virou um tabu, né? O homossexualismo era considerado uma doença pela Sociedade Americana de Medicina, né? Sociedade Médica Americana, e foi retirado dos catálogos por uma pressão social muito grande, foi retirado do catálogo das doenças, né? Então, hoje em dia não é mais, hoje em dia é considerado simplesmente uma opção, tá certo? E quem for tratar de maneira diferente da opção pode até ir para a cadeia, né? Como que eu não quero, tá certo? Eu não desconheço, viu, Janete? Qualquer estudo em relação a isso, eu desconheço. Meus senhores, então está encerrada essa, bom, obrigado essa pela conferência. Ô, Cialinho. Por favor, um aviso administrativo. Cialinho. Um aviso administrativo aqui, doutor Vladimir Garcia. Diga. Tu contestando, quizás, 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 quizás.